Instituto Médio Politécnico, Rainha do Milho, Kaala. Rainha do Milho, Kaala. Sejam bem-vindos. Aqui vocês vão aprender para ser livres. Venha conhecer a qualidade e o dinamismo dos nossos docentes. Porque estamos preocupados com o futuro do seu filho. Para o ano letivo 2022-2023, vamos começar em grande. Papais e mamães, façam já as inscrições dos vossos filhos para juntarem-se a nós. Temos para si cursos técnicos na área de saúde, com os melhores docentes e equipamentos para aulas práticas. As nossas propinas são as mais baixas do AMBO. Inscrições abertas para o ano letivo 2022-2023. Estamos localizados no bairro da Codume, Estrada Nacional 120, na antiga Escola Nelson Mandela, na Kaala. Para mais informações, ligue 929-04-44-24. Ainda o 942-90-88-53. E-mail imprainhadomilho@hotmail.com. Instituto Médio Politécnico, Rainha do Milho, Kaala. Atenção, as inscrições e matrículas são gratuitas para os novos estudantes. Isto mesmo, são gratuitas para novos estudantes. Estamos na Kaala. Visite-nos hoje mesmo.